Boas pessoal, meu nome é Sepsto, que vou-vos trazer uma nova análise de um jogo de veras RPG que se chama Fallout New Vegas. Este jogo, Fallout New Vegas, já o passei todo de início ao fim, com todas as DLCs, com todas as quests, com tudo. Vou perceber? Este jogo foi então desenvolvido em 2010, foi lançado em 2010, aliás, pela Obsidian Entertainment, que, para quem não sabe, são dos criadores do Neverwinter Nights 2, também o Star Wars Knights of the Old Republic 2, Sith of Lords, acho eu, e também agora o jogo que vai sair, que se chama South Park e o Pau da Verdade. Este jogo é muito bom, por acaso eu gostei muito de o jogar. E como é que se passa? Como é que se passa a história? O que é feito na história deste brilhante jogo? Está chuva. Está chuva e está escuro hoje. O quarto está escuro. Por causa da chuva. Chuva e nevoado, sol, Nicholas. Nicholas. Então olha, vamos ficar assim no escurinho, assim, para adormecer nesta análise fantástica. Este jogo passa-se em 2281, 4 anos depois dos eventos do Fallout 3. Isto não é uma sequela, sinceramente parece mais um conteúdo standalone gigante, porque mais à frente vamos ver. Ok, então nós somos um courier, digamos um correio, mas não é um correio a entregar cartas, a entregar aqueles pacotes especiais de choca... Não, não é Chocapix. Então nós tínhamos um chip daqueles de casino, era o Platinum Chip, o chip de platina, e nós estávamos encarregues de entregar isso em New Vegas. New Vegas, para quem não sabe, é Las Vegas, mas depois dos incidentes nucleares que afetaram os Estados Unidos, entre a guerra China e Estados Unidos. Adoro a história de Fallout. Mas nós fomos assassinados logo no início do jogo. Mas há lá um robozito, que é o Victor, que vai... este gajo morreu, não morreu nada, ainda respira, ainda está muito novo para mim. Nós, com um tiro na cabeça, ainda sobrevivemos. O robozito leva-nos então para uma aldeia e nós acordamos então com o médico da aldeia. O médico da aldeia diz: olha mano, olha a cena é esta, tu levaste um tiro tu levaste um tiro no meio desses cornos, mas os cornos são tão duros porque a tua mulher traiu-te há 2 semanas e ainda estão fresquinhos. E tu não morreste? Opa, eu não sei como é que é. Tu não morreste, ficaste foi um bocado desfigurado. Vamos, mas é mudar-te essa cara. E aí é essa a cena que acontece para mudar a cara da personagem. E então, o objetivo do jogo é então procurar quem nós somos e procurar também, porque o gajo tiro na cabeça, amnésia logo, e procurar também quem nos tentou matar. E é isso a história do jogo. Esta análise vai ser dividida em 6 aspectos, já me enganaste, ainda disse sim. Então em 6 aspectos: gráficos, jogabilidade, longevidade, som, história. Meu Deus, o que é que será o sexto? Os DLCs. Oh meu Deus, o AdServe vai fazer análise da DLC. Não, vou fazer só falar assim por alto. Comecemos então pelos gráficos. Este jogo, como eu disse, parece mais um standalone do Fallout 3 do que propriamente um novo jogo. Isto porque usa o mesmo motor que chama-se Gamebryo, que já vem desde o Oblivion em 2006. Ou seja, já é um motor um bocado antigo. Em 2006, no Oblivion, estava muito bom. Aliás, excelente. Para o mundo aberto, com aqueles gráficos, estava excelente. Para 2010, no Fallout 3, estava muito bom. Porque fizeram lá enormes melhorias e aquilo estava cheio de pormenores. Em 2010... Já não é assim muito bom. Não é assim muito bom. Podiam ter feito algumas melhorias. Não fizeram melhorias nenhumas. Isto é o Fallout 3, mas no Mojave Wasteland. Opa, é o que eu digo. Parece mais uma expansão em standalone
uma expansão gigante, vá, do que propriamente um novo jogo. Mas continua a ter bastantes pormenores, mas como se passa no deserto de Las Vegas, aquilo é muito deserto. Muito deserto. Nós caminhamos minutos e minutos que não vemos nada, só vemos rua, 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 formigas gigantes, escorpiões, cazadores e... E não. Mas continua a ter os bons pormenores. Continua a fazer bem o que o Fallout 3 fazia. De início, quando o jogo saiu, que eu lembro-me que o jogo, eu tive o jogo quando saiu. Este jogo da Bethesda. Da Bethesda não. Pronto, feito pela Obsidian e distribuído pela Bethesda. Tinha muitos bugs, como já é normal. Mas corrigiram a maior parte deles. Mas ainda há muitos bugs gráficos mesmo. Podiam ter feito algo melhor nos gráficos. Podiam ter, pelo menos, adicionado novas cenas. Mas, pronto, não adicionaram, infelizmente. Por isso, pessoal, a nota que dou aos gráficos de Fallout New Vegas é uma nota de 65. Passemos agora à jogabilidade e digo, está muito, muito boa. Isto é um RPG, muito RPG. Subimos nível, temos perks, temos que distribuir os pontos special logo no início do jogo e podemos ainda aumentar mais na clínica perto de New Vegas. Também temos os companheiros, os inimigos vão ficando mais fáceis à medida que nós evoluímos. Por exemplo, no início do jogo nem tentem sequer aproximar-se de um Deathclaw. Aliás, se vocês estiverem mesmo em nível 50, também não se aproximem muito de um Deathclaw. Metam-se à distância, mas a partir do nível 30 já conseguem matar bem um Deathclaw. Mas até aí, esqueçam, nem tentem sequer. Como eu disse, isto é um jogo, é um RPG muito bom. Tem muitas armas. Tem um modo hardcore, que munições, comida, bebida, pesam. Temos que comer, temos que dormir, temos que beber. Infelizmente não temos que mijar nem cagar, mas era uma boa cena para pôr. Mijar e cagar. Porque eu nunca vejo um jogo RPG em que se tem que mijar e cagar. Porque isso é uma necessidade fisiológica. Passa-se para aí 1000 dias e o gajo não cagou nem mijou uma única vez, mas pronto. Mas o modo hardcore é fixe para quem o quiser jogar. Eu vou jogar o modo hardcore daqui há uns tempos, também para ganhar o achievement. Por isso, achei a nível da jogabilidade muito boa. Continua a ter o sistema VATS, que às vezes buga, mas funciona. Às vezes também se vê uns bugs dos próprios inimigos, que eles começam a entrar pelo chão adentro. Mas isso também é um pouco um bug gráfico, mas também é um bug da jogabilidade. Mas eu gostei bastante da jogabilidade, o jogo está muito bom. Eles adicionaram Iron Sights, que antes não tinha Iron Sights. Mas é injogável. Para mim é injogável, tipo tirar o item sights e pôr na mesma a mira, o retículo normal. E não tem mais nada a dizer a nível da jogabilidade. Achei que está um RPG muito bom. Eu acho que é muito mais RPG que... Muito mais não. É um pouco mais RPG que Fallout 3. Não consegue ser tão épico como Fallout 3. Mas é um bom RPG. Está muito bom. Por isso, a nota que dou à jogabilidade de Fallout New Vegas é uma nota de 85. Este jogo demorou-me mais de 110 horas. O jogo tem vários tipos de finais. Tem várias quests, side quests. Tem várias quests principais. E uma árvore muito grande depois no fim. Pronto, temos 4 finais principais diferentes. Temos as quests dos companheiros. Temos quests de... Olha mano, olha, estou a precisar de água, vai buscar água, eu dou-te dinheiro. Olha mano, vamos matar legionários e traz-me as orelhas dos legionários. Blá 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 blá. E bom, o jogo é massivo, é enorme mesmo. É mesmo enorme. Depois tem as DLCs que também adicionam várias horas à história. E é muito bom. Não leva ao 100. Pelo simples motivo de não ser tão épico como o Fallout 3. Não é, de certeza. Disso-vos garanto, não é tão épico como o Fallout 3. Não dá tanta pica jogar Fallout New Vegas como jogam Fallout 3. Por isso vou tirar aqui uns 5 pontinhos ao 100. E a nota que dou à longevidade de Fallout New Vegas é uma nota de 95. 100 e tal horas de jogo. Vou contar quais elas são. 100 e tal. E se quiserem fazer todos os achievements e o modo hardcore também depois de passarem o jogo, multiplica por 2. Muito bom. Som, banda sonora, incrível. Rádio New Vegas, fantástico. O locutor, o Mr. New Vegas, que é o Mr. Las Vegas, que é um locutor muito, muito famoso de rádio em Las Vegas. Aliás, Mr. Las Vegas. Pronto, aqui no jogo é Mr. New Vegas, porque Las Vegas, New Vegas. Adorei. O jogo tem várias árvores de falas e
E se vocês escolherem mal uma... Se escolherem mal, pronto, é a vossa escolha. Se vocês agirem mal para uma personagem, ela vai agir mal para ti. Tem uma árvore incrível de falas. Estão um pouco variadas, as falas das personagens estão variadas. Nota-se, obviamente, o mesmo ator a fazer várias personagens, mas isso é normal também. Centenas de personagens, imaginem, então... Fazer centenas de atores a fazer vozes não era viável. Mas adorei. Eu acho que a rádio lá New Vegas não é tão boa como o GNR, que é Galaxy News Radio, do Fallout 3, não é? Tem mais locutor também do Fallout 3, o Freedom! Gostei muito mais. Mas o Mr. New Vegas é muito, muito carismático e gostei. Gostei bastante da banda sonora e das falas em si, das personagens. Por isso, a nota que dou ao som de Fallout New Vegas é uma nota de 90. A história está muito adulta. As sidequests são também... Olha, umas são muito engraçadas. São muito engraçadas. As nossas decisões pesam muito também nas sidequests. Para além de interferirem com a main quest, também interferem muito com as sidequests. Se vocês tiverem uma má reputação com uma facção, esqueçam, não vão conseguir fazer as quests deles, esqueçam. É começar de novo e fazer novo. Não vale a pena. Mas a história está muito boa. A história principal é muito boa. É uma história muito política. Uma história muito política. Fala muito sobre racismo. Fala muito sobre preconceito. Fala muito sobre domínio de facções. Isto é uma guerra civil total. Com duas facções, mais uma pessoa individual a tentar dominar New Vegas, que é o Mr. House, a NCR, Legion, Mr. House, e é mesmo muito bom. E depois existimos nós, que podemos criar a nossa própria facção. Mas isso são pormenores para o fim do jogo e eu adorei a história. Se calhar a história está muito melhor escrita que a do Fallout 3. Disso não, se calhar não tiro prestígio ao Fallout New Vegas. Está uma história muito bem escrita. E com os 4 finais, vale a pena fazer os 4 finais. Vale a pena fazer um save anterior ao jogo e ver os 4 finais. Acho que está muito, mas mesmo muito bom. Tanto side quests, como eu disse, como a main quest. Gostei bastante do jogo, aconselho. Jogar pela história e também pela jogabilidade e o humor negro que está muito comum. E os easter eggs que existem, que são bastantes. Easter egg ao Indiana Jones até. Vale muito a pena. E cenas random que acontecem, que uma pessoa fica what the fuck, é muito, muito engraçado. A nota que dou à história de Fallout New Vegas, tanto sidequests como a main quest, é uma nota de 90. Passemos agora às DLCs. As DLCs são gigantes. São 4 de... Não, pronto. Não são gigantes. Cada uma custa 10€. Eu comprei um pack delas, dei 10€ pelas 4. Por isso foi 2,5€ cada uma. Não é mau. Elas não são gigantes. Mas são grandes. São grandes para 10€. Para 10€ conseguem ter mais horas de jogo. Por exemplo, não quero ser hater, mas por exemplo Call of Duty. 10€, uma DLC. Uma DLC 10€ traz mais horas de jogo que Call of Duty. Vejam bem a comparação. Que custa 60 ou 50€. Pronto, continua a ser Fallout New Vegas, não é um novo jogo, mas mesmo assim uma DLC 10€. Pronto, comprei o pack 2,5€ cada uma. Trazer 5 horas, 6 horas de jogo, acho que é muito bom. 4 DLCs trazem então 20 horas, 16, 20 horas de jogo, é muito, muito, muito bom. E elas são boas. A que mais gostei foi sinceramente a primeira, a Dead Money. Acho que é Dead Money. É Dead Money, é. Também gostei muito da Honest Heart e da Lonesome Road. E também gostei bastante da Old World Blues. Mas essa foi muito secante. Gostei porque dava muito para rir. Tipo, falar com tostadeiras e falar com laboratórios. Tipo, what the fuck? Pois eles puseram um laboratório a falar. Hilariante, hilariante. Eu achei hilariante falar com uma tostadeira que queria dominar o mundo. Ai, adorei, adorei. Mas é muito secante. Essa DLC é mesmo muito seca. Mas vale a pena jogar. Pena estas DLCs terem perdido muito o mundo aberto. Não, são bastante lineares. É fazer aquilo, fazer aqueles objetivos e está feito. Não se faz mais nada que isso. Mas são boas. São boas.
histórias, pronto, há uma que tem uma história, fez-me lembrar Bioshock, o primeiro Bioshock, fez-me lembrar, sou bastante sincero, fez-me lembrar o primeiro Bioshock, o Dead Money. A segunda DLC, que é o On a Start, está porreirinha porque falamos com um antigo Legion, um Legionnaire, vá. Está fixe, está fixe, que é a lenda do Burned Man, está fixe, gostei da história, está fixe. Não gostei tanto que a Dead Money. Old World Blues não tem uma história boa, não tem. Aquilo é caricato de início ao fim. Mas é muito divertida. É muito seca, mas... Mas joga-se. Faça um sacrifício e joguem, que dá para rir. Dá umas boas gargalhadas. Tenha muita fala. E muita fala irritante. Esta foi a que menos gostei. Está boa, muito boa, mas foi a que menos gostei. Depois temos a última, que é a Lonesome Road, que falamos com o Courier 6. Porque sim, eles eram 7 Couriers, e então nós encontramos o Courier 6, que o gajo é todo rasta, todo maluco, e está fixe, descobrimos um pouco do nosso passado. Ao que parece, nós somos mais vilões do que pensamos, e gostei bastante. Por isso, a nota que dou às DLCs de Fallout New Vegas é uma nota de 70. Chegamos agora à nota final. Vamos fazer a média dos gráficos, jogabilidade, longevidade, som, história e DLCs. E eu digo-vos já que adorei Fallout New Vegas. Não vou pegar nele tão cedo. Fallout New Vegas. Não vou pegar nele tão cedo, não. Mas vou pegar daqui a uns tempos, sei lá, daqui a um ano, por aí, a fazer pelo menos o modo hardcore. E então, a nota final que dou a Fallout New Vegas é uma nota de 83, recomendadíssimo, recomendo bastante o pessoal a jogar. Não é tão épico quanto Fallout 3. Fallout 3, ganda jogo. Não é melhor que Fallout 3, para mim não é. Fallout 3 é mesmo muito, muito melhor. Mas aconselho a jogar, é um jogo muito bom. E se estiverem interessados em investir num jogo que fica a 5€ ou 6 e tal na Steam Ultimate Edition, que vocês têm em 100 e tal horas de jogo, opa, se tiverem paciência, é um jogo mesmo muito bom e go for it, vale bastante, mas bastante a pena. Se vocês gostariam de ver Fallout no canal, vocês vão ter que esperar. Porque eu estou interessado em fazer série de Fallout 3. Vou deixar na descrição um questionário para vocês responderem. E respondam e digam o que é que acham de uma série de Fallout 3 no canal. Atenção que são jogos gigantes e eu estou disposto a trazer sidequests e tudo. São jogos gigantes, mas valem muito, muito, muito a pena. Bem, se gostaram desta análise, metam gosto, subscrevam se adoraram os seus jogos favoritos e partilhem. Se não gostaram, metam dislike, não subscrevam. Vemos numa próxima análise, vemos num próximo vídeo, vemos num próximo episódio de uma série qualquer que eu esteja a trazer, que neste momento é Crysis, mas vou fazer a meta 2033, já instalei e pronto, vou ter facecam. Próxima análise, The Stanley Parable. Só para dar assim um cheirinho à situação. Bem, beijinhos, abraços e... Pow!